Olá, começa agora o Alfa Channel News. Pesquisa do Conselho Federal de Farmácia alerta para os riscos da automedicação com cloroquina no tratamento da Covid-19. Empresas doam material de trabalho e ovos de Páscoa para profissionais da saúde em Barueri. E a Enel, distribuidora de energia elétrica de São Paulo, disponibiliza o serviço de autoleitura durante o período da pandemia. Tudo isso e muito mais em um minuto no Alfa Channel News. Muito tem se falado a respeito do uso da cloroquina no combate ao coronavírus, principalmente depois que o médico infectologista Davi Wipp admitiu ter feito uso da medicação durante seu processo de cura da doença. Entretanto, uma pesquisa realizada pelo Conselho Federal de Farmácia alerta para os riscos da automedicação contra a Covid-19. Ainda não há medicamento nem mesmo vacina para conter o coronavírus. O uso da cloroquina combinado com o antibiótico azitromicina está em fase de testes em 74 países. Mas, segundo a Organização Mundial da Saúde, nenhum produto farmacêutico se mostrou seguro e eficaz para tratar a Covid-19. De acordo com o médico cardiologista Augusto Vilela, a automedicação, nesse caso, pode piorar o quadro do paciente. Os riscos são iminentes. Para se prescrever uma medicação, o médico tem que saber para que medicação serve, quais são os efeitos colaterais da medicação e, principalmente, se há interação medicamentosa, pois a medicação pode ter interação com o remédio da pressão, com o remédio da diabetes, com o remédio do coração, entre outras várias medicações. A cloroquina, por exemplo, é usada no tratamento da malária e doenças autoimunes, como lúpus e artrite reumatoide. Seu uso indevido pode apresentar efeitos colaterais importantes e oferecer risco à saúde. A cloroquina tem um potencial de atuar como efeito adverso no sistema de condução do nosso coração. Com isso, há grande risco de causar arritmias, inclusive arritmias fatais. Outro efeito colateral da cloroquina é o risco de lesão na retina, podendo ocasionar cegueira. Segundo o Dr. Augusto Vilela, o mais importante é observar os sintomas. Febre, coriza e tosse podem ser tratados em casa com antitérmicos e analgésicos, como dipirona e paracetamol, além de repouso e hidratação. Se o caso evoluir, como febre persistente e dificuldade respiratória, aí sim o paciente deve procurar um hospital e não usar qualquer outra medicação por conta própria. Não compre ou faça administração de tais medicações sem a prescrição ou orientação do seu médico. O uso inadvertido, com certeza, o risco é maior que o benefício. Além disso, até o momento, não temos evidência científica nenhuma da comprovação de tais medicações para o tratamento efetivo do coronavírus. Além disso, muitos pacientes que necessitam dessa medicação, principalmente a cloroquina, para o tratamento de doenças autoimunes, estão com dificuldade de encontrá-los nas farmácias. O Hospital Municipal de Barueri recebeu uma doação de 12 mil itens para o combate da Covid-19 da empresa CSU, prestadora de serviços de alta tecnologia voltados ao consumo. A ação ocorreu na sede da empresa em Alphaville e contou com a presença do secretário estadual da Saúde, José Henrique German. Ao todo, foram doados 3 mil litros de álcool gel, 3 mil aventais, 3 mil toucas e 3 mil pares de luvas, materiais essenciais de trabalho para os profissionais da saúde do município. O Alpha Square Mall promoveu uma caça aos ovos solidária. O shopping mobilizou empresas e pessoas para arrecadação de ovos de Páscoa para presentear funcionários do Hospital Municipal de Barueri. Foram entregues 400 ovos de Páscoa aos profissionais da saúde, que estão na linha de frente do combate à Covid-19. As lojas Cacau Show e Copenhagen, ambas do Alpha Square, participaram da ação. A Enel, distribuidora de energia elétrica de São Paulo, passa a oferecer o serviço de autoleitura do medidor de energia para clientes residenciais e pequenos comércios. O serviço estará disponível durante o período crítico do avanço do coronavírus em todo o estado.
A autoleitura veio como alternativa para enfrentar a pandemia. Assim, a empresa consegue diminuir o número de leituristas em campo e permite que o próprio cliente realize a leitura do medidor de energia elétrica. Isso foi uma deliberalidade da ANEEL e um decreto do governo do estado de São Paulo, que a Enel prontamente acatou, até por questões de saúde e de preocupação com as pessoas. Danuz explica que a autoleitura é bastante simples de ser realizada. O cliente precisa localizar o relógio, anotar a leitura que está registrada no momento e fotografar o medidor. Estes dados devem ser enviados pela própria página da Enel na internet ou pelo aplicativo da distribuidora no celular. Mas ele pode mandar a leitura dele qualquer dia do mês? Não. Ele vai pegar a fatura, ele vai ver qual é a data da próxima leitura, que tem lá bem explícito na fatura dele, e ele pode mandar para a gente 2 dias antes e até no próprio dia. Então vamos dar um exemplo. A fatura dele, a próxima leitura dele será no dia 15. Então ele pode mandar para a gente a leitura no dia 13, no dia 14 ou no dia 15. Feito isso, ele vai receber o consumo real. Caso o cliente não se sinta à vontade para fazer a autoleitura, a Enel disponibiliza outra forma de faturar a conta de energia elétrica. Neste caso, o cálculo será feito pela média de consumo dos últimos 12 meses. Ele pode não fazer nada e receber a sua fatura por 12 meses, né, conforme a média dos 12 meses, ou ele pode mandar a leitura e sim ter o consumo real. Então, nós temos as nossas redes sociais, no nosso aplicativo e no nosso web, tem lá as informações mais detalhadas, como que ele pode fazer, tá bem explicado e é bem simples, tá? Mais informações e o passo a passo da autoleitura você encontra no site enel.com.br ou no aplicativo da distribuidora no celular. No próximo bloco, o relato de um morador do Green Valley sobre o Lago do Parque Ecológico do Tietê, no quadro Questão de Ordem. Os desafios do home office durante o período da pandemia e os vídeos dos moradores da região driblando o tédio no isolamento social. Tudo isso e muito mais. Não saia daí! Estamos de volta no quadro Questão de Ordem, em que apresentamos pautas sugeridas pelos moradores de Alphaville e região. Vamos conferir o relato de um morador do Green Valley a respeito do Lago do Parque Ecológico do Tietê, na Via Parque. Hoje é dia 14 de abril de 2020, meu nome é Hugo Glitz, eu sou morador aqui de Alphaville e infelizmente gostaria de registrar aí essas imagens desse nosso imenso lago aqui do Parque Ecológico de Barueri, aqui na Avenida Via Parque 1600. Essa é a entrada do parque, né? Ele está rigorosamente fechado ao público, né? Como não poderia deixar de ser. Nós estamos vivendo aí a crise do coronavírus, essa pandemia que parece que vai insistir por alguns dias ou meses, não sei. Mas o fato é que essa rotina interna de manutenção do parque, ela, se é que continua, ela deveria priorizar a vida do lago, né? Se vocês perceberem, essa parte verde clara não é gramado, tá? Essa parte verde é literalmente plantas aquáticas que ocuparam quase que 100% do espelho d'água do lago. E o que acontece com isso? Essas plantas, elas impedem a incidência solar no leito e, consequentemente, não há oxigenação nas águas. Ou seja, todo o ecossistema fica literalmente comprometido. A mortandade de peixes vai acontecer, se é que não já começou, e o mau cheiro vai predominar nessa área toda do parque. Dia 7 de abril, há uma semana, eu fiz uma comunicação formal aí para a Prefeitura de Barueri, especificamente para a Secretaria de Recursos Naturais, pedindo aí não somente a remoção das plantas aquáticas, como também uma investigação técnica ambiental para tentar diagnosticar quais são as causas dessa proliferação de plantas, né? Pode ser um fenômeno natural recorrente, o que eu não acredito, mas também pode ser um vazamento de alguma tubulação de esgoto da própria Sabesp, ou então um despejo clandestino de esgoto.
Durante o período de quarentena, muita gente tem trabalhado em home office. O que parece uma solução pode se tornar um problema dependendo da forma como se encara o acúmulo de tarefas. O principal desafio é dar conta do trabalho profissional e manter a harmonia com a família em casa. Trabalhar, cuidar da casa, muitas vezes sem o auxílio de funcionários domésticos, cuidar dos filhos e até das tarefas da escola. Essa é a realidade de muitos pais nesse momento de isolamento social. Para passar por esse período sem grandes traumas, a analista de gestão do conhecimento, Alessandra Ramos, escreveu um artigo que chamou de Guia de Sobrevivência à Quarentena. Uma análise com dicas de estratégias para manter a sanidade mental e dar conta do recado. A primeira e a mais importante de todas, que eu acho, né, que eu considero, é a que fala para a gente respirar fundo, relaxar, porque vai dar errado. Isso é muito importante para que a gente possa ter a consciência de que já não dava tão certo antes, a conta já era difícil de fechar. Imagine agora onde os nossos papéis estão todos misturados no mesmo ambiente. O nosso papel de profissional, de mãe, de companheira, de dona do lar, de faxineira, de cozinheira, de lavadeira. Tudo junto e misturado. E a gente precisa balançar os pratinhos todos de uma vez e dar conta de tudo. É aí que a gente se perde. Não tem como dar conta de tudo. Por isso é importante traçar um plano de ação e definir prioridades. Quais são as batalhas que a gente quer enfrentar? A gente quer garantir que a casa fique extremamente arrumada ou que a gente possa ter um tempo maior para brincar, sentar no chão e aproveitar o momento com eles? Então, essas decisões a gente vai tomar se a gente entender o que a gente espera lá na frente. A gente não sabe se essa quarentena vai durar 2 semanas, 1 mês, 2. A gente não faz ideia. Então, de que forma que a gente preserva a nossa energia, garante que a gente consiga renovar diariamente a nossa energia para que a gente chegue bem ao final? De acordo com a autora do artigo, este não é o momento para grandes cobranças. É preciso olhar para o cenário atual de forma realista, consciente de que nem tudo sairá da forma planejada. E tudo bem. No futuro, esse momento deve ser lembrado não como um martírio, e sim como a possibilidade de aprendizado. O que a gente quer que eles falem lá no final, quando eles voltarem à escola? Que lembranças que a gente quer que eles tenham do momento que eles passaram tão junto com a gente? Que lembrança que a gente quer ter desse momento? Que foi um martírio, um sofrimento, um peso absurdo? Ou que a gente curtiu ao máximo, que a gente conheceu cada detalhe interessante da forma como as nossas crianças pensam, como elas enxergam o mundo, o que elas gostam de fazer, que atividades que elas têm mais dificuldade e aonde que a gente conseguiu realmente fazer a diferença para o desenvolvimento delas, né, para o desenvolvimento não só intelectual, que não é o mais importante nesse momento, mas sim o afetivo, o relacional. É isso que a gente quer ter a certeza? É isso que a gente quer garantir lá na ponta? Falando nisso, vamos aproveitar para ver o que o pessoal anda fazendo para passar o tempo por aqui durante o isolamento social. Oi, meu nome é Júlia, sou moradora do Residencial 2 e nessa quarentena a gente está pintando para entreter as crianças. Além de várias outras atividades, como atividades físicas e tudo mais. Oiê, meu nome é Juliana Passarelli, eu sou criadora de conteúdo, então eu trabalho com rede social. Eu moro aqui em Alphaville, no Vila Solaia, e eu tô aproveitando a quarentena para fazer algumas coisas. A primeira delas é arrumar meu armário e rever como eu posso usar as minhas roupas. A outra é, estou copiando vários tutoriais de exercício, por exemplo, para fazer em casa. Por último, me cuidando, né? Aproveitando esse tempo. Então, eu espero que todo mundo esteja conseguindo ser produtivo e desejo boa sorte para todos aí nesse momento. Um beijo! Mãe, o papel acabou! Thank you.
E esse foi o nosso Alpha Channel News. Não deixe de participar mandando sua sugestão de pauta, críticas ou até mesmo elogios. O número do nosso WhatsApp é 942470505. Aproveite e siga a gente no Instagram e fique por dentro de tudo o que acontece na região. @AlphaChannelTV. Obrigada pela sua companhia e até mais.